Bom dia, tudo bem? Estamos aqui na Orla Central, Itapema, Santa Catarina. Adivinha que temperatura que está aqui hoje, gente? Hã? 13 graus. Mas confesso para ti, para mim não está frio. Hã? Vamos passear aqui? Centrão. Orla Centro, Itapema. O mar tá revolto, mas tá com maré baixa. Olha lá, estou curtindo praia ali, ó. No fundo é o bairro Meia Praia. Lá é o município de Porto Belo. E aquele escurinho lá é a ilha. Ilha da Caixa d'Aço. Todo mundo com máscara. Bonitinho.
Beleza? É só para nós mostrar um pouquinho dessa beleza aqui, ó. Esse capricho. O verão tá te esperando aí. Vem. Vem que tá bonito aqui. Boa estrutura. Valeu então. Te agradeço muito a curtir meu canal aí. Vai em frente. Vamos que vamos.